Já faz um tempo que o Brasil vem passando por uma grave crise política. Mas dentro de todo esse processo, você sabe como funciona a questão da sucessão presidencial? Meu nome é Roberta e esse é mais um Drops aqui na Aula Livre. A Constituição brasileira estabelece como é a ordem da sucessão presidencial, em casos de afastamento, renúncia ou vacância no poder. Vacância é a condição daquilo que não está ocupado ou preenchido. A sucessão presidencial se dá da seguinte forma. Nós temos o presidente da República, logo depois dele um vice-presidente, e depois do vice-presidente a ordem é presidente da Câmara dos Deputados, presidente do Senado Federal e, em último caso, presidente do Supremo Tribunal Federal. Essas substituições se dão de forma temporária. Mas e o que acontece quando a vacância no poder se dá de forma definitiva? Bom, quando sai o presidente da República, obviamente, nós temos o vice-presidente. E o que acontece quando até mesmo o vice-presidente sai? Caso o cargo de vice-presidente fiquem vagos, a Constituição Federal estabelece um outro processo. E ele se dá da seguinte forma. Se os cargos ficarem sem ocupantes nos dois primeiros anos de mandato, devem haver novas eleições diretas, ou seja, é o povo que vota. Mas, se os cargos estiverem vagos nos dois últimos anos do mandato, quem elege o novo presidente e vice-presidente é o Congresso Nacional através de uma eleição indireta. E é isso, não deixe de acompanhar o que vem acontecendo na política brasileira. Tchau, tchau!